Olá, pessoal, voltamos aqui com nosso curso Atualização em Botas Cirúrgica para a Segurança do Paciente e Profissionais. Esse é um curso promovido pela Unidade de Blocos Cirúrgicos, HCUFPE, mas ao apoio da Unidade de Gerenciamento de Risco Assistencial, a UGRA, e o Núcleo de Telesaúde, HCUFPE. Essa é uma proposta inovadora aí, essa tentativa de fazer esse treinamento para vocês, para toda a equipe cirúrgica e quem estiver nos assistindo. E nós estamos chegando ao final já do nosso curso, desse mini curso de atualização, no nosso terceiro encontro. E o nosso terceiro encontro serão subsídios para protocolos essenciais. Esse foi o tema que a gente escolheu para encerrar. Eu sou Eduardo Gomes, como eu já me apresentei no primeiro vídeo. E nesse terceiro encontro, a gente vai trazer agora, baseado em evidências, nos guidelines, enfim, todos aqueles documentos que a gente já apresentou. A gente vai trazer hoje quais são, vai trazer subsídios, recursos, para que os protocolos assistenciais sejam construídos aí no seu serviço, se você ainda não tem um POP, uma rotina de contagem cirúrgica, e para que a gente se entenda, porque no nosso serviço tem um POP de contagem cirúrgica que é baseado nessas orientações gerais que a gente vai trazer aqui, né, e adaptado para a nossa realidade, e para que a gente conheça e, como profissional, a gente saiba como a gente pode contribuir para o processo de contagem cirúrgica. Então, vamos lá. Primeiras orientações gerais. Então, lembrando do encerramento do outro vídeo, que a gente mostrou os guidelines que a gente estava utilizando para poder fazer esse curso, esse treinamento. A gente está utilizando Guidelines for Safe Surgery, que é o guideline da OMS, tá? As normas da ORNE, da ACORN, que são as associações americana, australiana e europeia de centro cirúrgico, e o guideline do American College of Surgeons. Alguns desses documentos eu vou deixar no ambiente virtual para vocês também, quem quiser consultar aí, enfim. Então, orientações gerais. Primeiro, protocolo de contagem cirúrgica. A contagem cirúrgica, de forma geral, ela deve fazer parte da cultura de segurança do paciente. A gente não pode, quando a gente pensar em segurança do paciente, a gente tem que incluir isso como meta, como norma para o paciente cirúrgico. Então, faz parte da cultura do paciente. Institucional, a instituição tem que entender o quanto isso é importante. Todos os itens do campo operatório devem ser contados. Então, esse é o segundo princípio que a gente já vai trazendo agora. Todos os itens devem ser contados. Colocou na mesa cirúrgica, quanto a gente colocou? E, né, quanto de cada e o que que a gente está colocando ali na mesa cirúrgica? Para conferir depois, nada pode ficar no paciente. Cirurgias como oftalmológicas podem dispensar a contagem. A OMS diz isso. Mas são casos excepcionais, então é exceção, tá? Uma cirurgia que dispensa é exceção. Ah, cirurgia por vídeo não deixa compressa. A cirurgia por vídeo deixa agulhinha que entra, tá? Pelo trocáter. A gente pode deixar gaze, se a gaze não for marcada, não tiver fio de segurança. Então, deixa assim, tá? Mesmo cirurgia vídeo laparoscópica, cirurgia robótica, tem chance de deixar. Abriu a cavidade, tem chance de ficar algum corpo estranho, algum objeto não desejado. Deve ser realizada por, no mínimo, duas pessoas, seja tendo uma dentro do campo e outra fora do campo. Então, sempre tem que ter a contagem com duas pessoas. Deve ser realizada em voz audível. Então, vamos lá, pessoal, vamos contar. Olha aí, vai começar. Calma que eu vou zerar o lixo. Vou tirar o lixo do campo das compressas que foram utilizadas antes. Pode contar com recursos tecnológicos, como código de barras. Olha que beleza. Se a gente tivesse chip, código de barra, e nos instrumentais, nos kits que a gente usa, seria muito bom. A gente não. Eu acho que não é a realidade muito dos nossos serviços no SUS, não. E acho que poucos serviços privados têm esse recurso disponível. Mas é já uma tecnologia. A gente já tem evidência sobre o uso de código de barras e leitura por radiofrequência. Desde 2000, acho que o primeiro artigo que eu encontrei é 2006, 2008, por aí, né? Um artigo americano contando que isso era uma realidade muito boa no centro cirúrgico deles, que isso reduziu muito, melhorou os indicadores, mas assim, essa é uma realidade que ainda não é brasileira, apesar de já ter passado muito tempo, mas são tecnologias que a gente não, que acho que o SUS ainda não fez o devido investimento, enfim, a gente ainda não tem esse controle de instrumentais com código de barra e chips. Deve ser disponibilizado recursos para a contagem cirúrgica. Então, para o protocolo sair do papel, funcionar bem, a gente tem que ter o recurso certo. Primeiro, os impressos adequados. Então,
Não adianta você ter um impresso, um checklist que você não consiga registrar, anotar. Às vezes, se você pegar lá a lista de verificação da cirurgia segura, o checklist, no terceiro tempo, timeout lá, tem uma linhazinha sobre compressa, se foi feito, o checklist, a pergunta específica se foi feita a contagem de compressa e se as contagens de instrumentais, a contagem cirúrgica, e se a contagem cirúrgica não foi discrepante. Aí só você só marca o X. Às vezes a gente adapta, bota um espaço a mais, mas enfim. Na SAEP, que é um instrumento que a gente registra, a sistematização da assistência de enfermagem perioperatória, tem que caber que a gente conte todos os itens, e além de contar os itens, que a gente descreva a qualidade dos itens, né? O que que é, os fios, o que que entrou, enfim, que a gente tem um espaço maior para poder registrar o que foi oferecido. Quadros e lousas, então as salas operatórias, algumas a gente já tem quadros para o registro checklist, e aí um espaço específico no quadro para as contagens de compressa, para todo mundo visualizar o que é que está sendo feito, né? E se acontece, a contagem bateu, qual é a contagem esperada. Caixa de contagem, então a gente tem caixa de contagem, esponjas especiais para contagem de pérfuro cortante, que ficam dentro do campo operatório, que são estéreis. E nós temos também, como recurso, em alguns centros cirúrgicos, um local especial para compressa. A compressa é descartada no lixo do campo, o circulante já bota no saco de compressa, um saco de compressa e um saco específico, um lixo específico para compressa, né? Ao invés de subir o lixo todo e você ter que revirar, a cada jogada de compressa lá, ela vai direto para esse saco específico. Então, às vezes, tem rotina que quando sai do campo, ninguém joga direto. A equipe oferece e o circulante coloca o saco específico só para compressa, para não jogar no lixo, né? Junto com os outros produtos da cirurgia. Local especial para compressa, esponjas ou caixas estéreis descartáveis para perfil cortante, que a gente já falou, né? Para a gente não colocar em cuba metálica. Você vê perfil cortante dentro da cuba é mais difícil, mais chance de erro, menor segurança para o profissional. Lixeiras dedicadas próximas ao campo operatório. Então, se nós temos os grandes lixeiros fora, que a gente produz muito lixo, né, abrindo material, muita embalagem, e a gente produz muito lixo, dentro do campo, antes da incisão, a gente vai zerar a lixeira. O que é zerar o lixo? A gente chama assim, zerar aqui, aí na tua realidade pode ser diferente, mas a gente vai tirar todas as compressas do lixo. Então, se a anestesia usou compressa, se na dermação foi usada compressa, todas as compressas de antes da incisão a gente tira. E começa a contar a partir do momento da incisão com o lixo com zero compressa, sem compressa. Então a gente esvazia os lixos do campo operatório, os lixos pequenininhos do campo operatório, tá? Então tem que ter lixeira para isso, só para o campo operatório. Quando houver troca de circulante, a contagem deve ser reiniciada na nova frequência. Então os estudos mostram que esse é um momento muito crítico. Assim como múltiplas equipes também aumentam o risco, são fatores relacionados à retenção de item cirúrgico. A troca de circulantes, se ela não é bem documentada, se não é passado bem para aquele que vai render para um almoço, para o lanche, para o que for, se a contagem não tiver sido bem feita, isso é risco. Então, por isso que a gente deixa bem claro assim, ó, não guarda de cabeça, ah, eu abri 3 pacotes de compressa, eu abri 5 pacotes de compressa, não guarda de cabeça, não anota, tá? Porque se você precisa sair no meio da cirurgia e estava na cabeça e você não botou no papel, a pessoa que chegar depois ela vai contar a partir daí. Tá? Porque você não botou no papel. Então, como é que a pessoa que chegou depois vai adivinhar? E passa, conversa, fala quem chegou, passa toda a situação da sala e passa a contagem também. Os itens devem ser vistos e contados audivelmente, né, em simultâneo. Todos os itens devem ser completamente separados durante a contagem. Separa o perfuro aqui, as compressas em um local. Às vezes a gente vê circulando com mais experiência, eles pegam um campo azul, uma manta de TNT, uma manta de. Uma manta de embalagem, né, de kit, de estéreo, e abre uma manta no chão e vai colocando as compressas em bolo de 10. Né? 10 compressas aqui, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Vai abrindo no canto da sala. Também muito bom, né? Enfim, já, se você não tiver um saco específico, se você não tiver manuseando sempre com EPI, tá? E pega a compressa, se tiver que tirar a compressa, tirar com pinça. Então, todos os itens devem ser contados separados. A contagem deve ser realizada em sequência, de forma consistente, por exemplo, compressa, corto perfurante ou perfurocortante, produtos diversos, instrumentos cirúrgicos da área adjacente
Em seguida, a mesa de apoio e os itens rejeitados. Então, a mesa de apoio também. Se você, na hora que você conta o instrumental, quantos instrumentais tem na mesa? Tem que ser a mesma quantidade que você tinha no começo. E conte na mesa de apoio. Porque quando você abre o kit, nem todos os instrumentais do kit vão para a mesa principal. Então, se tiver uma mesa de apoio, tem que incluir ela na contagem. Os membros da equipe responsáveis pelas contagens devem estar cientes da localização de todos esses contatos durante toda a operação. Então, todo mundo tem que saber onde está o péfluo, tá? Isso é para segurança. Tá? Se o instrumentador virar, ou então alguém botar a mão no campo, ele tem que saber que ali tem péfluo. Esse canto da mesa tem péfluo. Então, tem que estar esse alerta. E na hora de contar, isso é bem mais fácil, facilita muito. Se você sabe, na mesa, se quem está instrumentando, bota todas as cobranças aqui, os péfluos aqui, né? Isso ajuda muito. Os itens incluídos na contagem não podem ser removidos da sala. Eita, como isso é importante. Não pode. A sair da sala até que a contagem final esteja concluída. Então, no caso, continuando, né? No caso de abertura, de reabrir, né? De reabertura da incisão depois da contagem final, depois do encerramento, a contagem é repetida. Quando a gente não pode executar uma contagem, ou se a contagem for discrepante, por exemplo, um exemplo de não poder executar a contagem. É se alguém inadvertidamente, por exemplo, tirar o lixo, tirar instrumental, né, cirurgias longas, deu muito lixo, 4 horas, 6 horas, alguém tirar o lixo, vaziar o lixo, enfim. Se deu algum erro, não dá para confiar na contagem, é raio-x na hora. Contagem discrepante, raio-x. Não deu para esperar o raio-x no final da cirurgia, não dava, não estava disponível, não dá. Vai para a UTI, né, se for um paciente grave, vai para a UTI. Né, se ele está muito estável, tem que ir para a UTI. Vai e faz raio-x lá. Só que fazer raio-x depois que sai de sala diminui, dificulta, né? Diminui a chance da gente prevenir a retenção. Se você fizer e estiver no leito, é uma retenção de item cirúrgico. Se fizer uma nova cirurgia, vai contar um reop. Então, é melhor no intraoperatório. O certo é sempre no intraoperatório, tá? Então, vamos lá. Todo manuseio deve ser feito na contagem. Todo o procedimento da contagem, o manuseio dos itens, tem que ser feito com EPI adequado. Os péfluos cortantes utilizados não devem ser deixados soltos no campo, nem na mesa de instrumentais. Tá? Instrumento, nada, ficar dentro do campo, deixar para pegar. Não. Deve ser separado em cuba e esponja apropriada. Os instrumentais devem ser contados em todas as partes. Então, a gente é um afastador, tantas partes, tantas garras, né? Enfim, tem que contar. Peça por peça. Os sacos de lixo e rampas devem ser identificados. Isso talvez não seja rotina ainda no seu centro cirúrgico, mas isso é importante. O saco de lixo tem que ser identificado. Por quê? Se você quiser depois, por exemplo, rastrear, está na dúvida da contagem, por exemplo, você fez uma contagem, achou que está tudo legal. Quando o material chegou no expurgo, a pessoa do expurgo contou e disse: olha, está faltando. Faltando uma bulldog. Lembra a bulldog pequenininha? Está faltando uma bulldog. E aí? Se foi para o lixo, como é que você vai saber? Já começou outra cirurgia. Mas se o lixo estiver identificado, o paciente olha e sala, a gente acha e faz o raio-x do saco do lixo. Então, faz o raio-x do saco do lixo, sim. Tá? Por isso tem que estar identificado, sim. Tá? Abrir o lixo, enfim, pode abrir para identificar, você pegando com pinça, abrir o lixo, tirar tudo, virar o saco. É muito insalubre, é muito risco. Se tem raio-x disponível, a primeira opção é raio-x. Faz o raio-x e você vê se a peça está lá. Né? Os instrumentais são radiopacos, as compressões radiopacos, você vê tudo. Então, é muito risco você abrir saco. Eu já vi gente abrir saco. Eu já abri saco, já fui pro lixo para procurar peça, para procurar instrumental, enfim, mas não é o ideal. O ideal é identificar o lixo, você sabe qual é o lixo, você faz direto o raio-x, tá certo? Contagem de compressa, a OMS diz, exemplo, gás, compressa, microcompressa, contagem inicial e todos os procedimentos não isentos. No mínimo, as compressas devem ser contadas antes do início do procedimento, antes do fechamento de uma cavidade dentro de uma cavidade e antes do fechamento da ferida no encerramento da pele. O que a OMS diz aí? Antes do início do procedimento. A anestesia fez uma pele, fez a geral e aí usou compressa, né? No campo, para as mãos, usou. Teve a desgermação, usou compressa. Tudo isso foi para o lixo. Antes da incisão, a gente vai parar e vai começar a contagem da compressa, antes do início do procedimento, porque o campo operatório não abriu ainda. Então, a gente vai tirar todas as compressas do lixo ao redor
do campo operatório. E quem está no campo vai dizer, na mesa cirúrgica, na mesa instrumental, tem tantas compressas, na mesa auxiliar tem tantas compressas. Então, quantas compressas foram utilizadas ali? Se alguma compressa já está no campo, né, em cima da incisão, está com um cirurgião no campo verde já ali no meio, também tu vai dizer. E aí vai contar a partir daí. Toda vez que o circulante ou qualquer pessoa bota uma compressa na mesa, ela anota. Um pacote vem 5 compressas, ou o pacote vem 8, o pacote vem 10, tem que ser padronizado isso também, muito importante, tá? A gente não pode ter na instituição, ideia que não tem na instituição pacotes diferentes, padronizações diferentes, um múltiplos diferentes. Tá? Um pacote de 5, um pacote de 8, um pacote de 10. Porque se a pessoa abrir 3 pacotes, ela não vai saber de quanto tinha lá dentro. Se na tua instituição todas têm 5, todo mundo vai saber. Se abriu 3 pacotes, é 15 compressas. Mas se tem de 5, tem de 8, se você, ou você vai guardar a embalagem, né, para saber as contas, ou você vai anotar de uma por uma, sempre tem que anotar. Mas os múltiplos é muito importante que sejam sempre os mesmos. Antes do fechamento de uma cavidade, dentro de uma cavidade, é, por exemplo, uma anastomose de uma alça intestinal. Vai fazer anastomose de uma alça, vai pegar o grampeador circular, vai fechar ali, vai fazer na mão, não sei. Mas vai fechar uma anastomose, tem que contar a compressa também, para garantir que não está dentro da alça intestinal. Depois, antes de fechamento da ferida, no encerramento da pele, né, no fechamento da pele. Então, o finalzinho de tudo, fechar o último plano da pele, antes disso, a contagem tem que bater, tá? Então, tem que bater a contagem. As compressas devem ser, por isso que para a contagem de compressas, as compressas devem ter alguns pré-requisitos. Importante está aí na padronização da gente. Ser detectáveis por raio-x, embaladas em múltiplos padronizados, de 5, de 10, 8, enfim, o que for, mas tem que ser padrão, né? 8 para gás, né? Geralmente é 5 para compressa, 8 para gás. E contadas nesses múltiplos, completamente separadas uma por uma durante a contagem, tá? Ah, esse bolo aqui tem três. Não, esse bolo tem uma, duas, três, tá? Então, sempre separar. Ser mantidas com fita de referência intacta. A fita, que às vezes a gente prende na mão, prende numa pinça, aquela fita ali, ela não pode partir. Assim como uma compressa também não deve ser cortada. Cortar a compressa para nada, nada, nada. Então a compressa deve estar inteira dentro do campo, tá? Porque se você cortar a compressa, puxar a alça, você vai levar o pedaço da alça, vai ser contada. E o pedaço que ficou sem alça, sem o fio radiopaco, e aí? Se ficar dentro, como é que a gente vai saber se você cortou o pedaço sem o fio radiopaco, né? Então não pode. Ser mantida com fita de referência intacta é primordial. Compressas não detectáveis por raio-x, utilizada para desinfecção, não devem ser adicionadas ao campo cirúrgico. Então, hoje, a gente tem compressa não estéril, que ela deve ser utilizada para as limpezas, limpeza de superfície, para limpeza terminal, para limpeza de equipamento, enfim. Essas compressas não estéreis, elas são até mais baratas, né? Às vezes, dá uma dor quando a gente vê alguma limpeza, a gente com tanto recurso, né, com tanta dificuldade, e você fazer limpeza com abrir um pacote de gás estéril para fazer limpeza, enfim. Né, de compressa estéril, desculpa, de compressa. O ideal é que ela seja um pacote grande que venha várias que a gente usa ali as compressas. E essas compressas para limpeza, elas não precisam ter o fio radiopaco. E o custo vai lá para baixo, diminui mesmo, né? Só de não ter o fio radiopaco e não ser estéril, o custo já diminui. Então, o ideal é que sejam usadas essas. E essas que são usadas para esse fim específico de limpeza e desinfecção de superfície, elas não devem ser utilizadas em hipótese nenhuma no campo cirúrgico. Aqui é um estudo bem interessante que eu achei na Orne Journal, no, na revista da Associação Norte-Americana de Enfermagem Perioperatória. Eles fizeram um estudo seguinte: os kits de compressa deles, aí eles botaram uma moedinha de referência, só para a gente entender o tamanho da numeração, mas eles vêm marcados, as compressas vêm marcadas com um número. Então, lembra que eu falei que tem que ser padronizada a quantidade? Aí eles tiveram uma ideia seguinte: se feito baralho, parece eu pensei muito no baralho, eu gosto do baralho, sabe? E aí eles tiveram essa ideia. Acho que o enfermeiro teve a ideia de jogar muito baralho. As compressas vêm dentro do pacote, numeradas de 1 a 5. Compressa 1, 2, 3, 4, 5. Aí na cirurgia tal, lá está lá o circulante, ele abriu 4 pacotes. Se ele abriu 4 pacotes, ele vai ter que ter
quatro compressas um, o número um, quatro com o número dois, quatro com três, quatro com quatro, quatro com o número cinco. Entenderam? A compressa numerada, ela facilita e fica evidente, fica muito claro que a conta está errada. Você separa todas as compressas número um, todas as duas, todas as três, todas as quatro, todas as cinco. E tem que bater com o número de pacote. É só isso. Então, essa ideia aí, nessa avaliação, foi muito útil, a avaliação, assim, nos hospitais que participaram desse estudo, foi muito útil lá nos Estados Unidos. Eu nunca vi isso padronizado aqui no Brasil ainda. Se alguém conhece aí, manda um feedback depois. Se alguém conhece compressa que ela vem numerada, manda o um feedback para mim. Tem meu e-mail no finalzinho, todas as aulas aí, todos os encontros no ambiente virtual tem como falar comigo. Manda aí, porque eu nunca vi. Eu achei muito interessante, né? A enfermeiro tem uma mente aí criativa, muito criativa, né? Enfim, mas esse númerozinho aí, também da moeda, bota o número das compressas, e aí isso é mais um recurso para facilitar a contagem de compressas. Contagem de pérfuro-cortante. Exemplo, agulha de fio de sutura e lâmina. Deve ser contados antes do início do procedimento, antes do fechamento de uma cavidade, dentro de uma cavidade, antes do fechamento da ferida. Então, tem que contar também pérfuro-cortante, tem que contar. As agulhas de sutura devem ser contadas de acordo com o número marcado no pacote. É bem mais difícil, né? Quantos fios, quantas agulhas, de qual tamanho entrou ali. Hoje a gente tem um controle para ficha de sala, nota de sala, muito, muito bom, né? Que o técnico tem que anotar todos os fios que vão para a mesa aí, porque isso vai faturar, isso faz parte da auditoria, depois você é um instrumento para auditoria, isso é muito importante. Mas esse já é um recurso que, além do circulante que já anota, né, além disso já está anotado, esse é um recurso a mais para contagem cirúrgica. Entendeu? Olha, cadê as lâminas? São quantas lâminas? Eu te dei quatro lâminas. Cadê as quatro lâminas? E aí, quem instrumentar vai mostrar. As quatro lâminas estão aqui. Pronto, foram tantos fios agulhados. Tem 11 agulhas aí. Foram 11 fios agulhados, tem 11 agulhas. Mas você não saiba, são tantas agulhas 3-0, 2-0, 0, fio 0, tal, não sei o quê, agulha de 3 quartos, agulha de tanto. Mas você não saiba esse detalhe, pelo menos o número de contar, vamos contar isso, tá? A OMS bota essa contagem bonita aí, você contar de acordo com o número do pacote, contar tudo isso aí, mas no dia a dia, acho que isso aí fica mais inviável. Mas você pegar uma ficha de sala e perceber, eu entreguei oito fios agulhados, sete fios agulhados e quatro lâminas bisturi e três agulhas 25 por 7. Então, no final diz, olha, são três agulhas 25 por 7, cadê? Aí a pessoa mostra. Tem quanto? Cadê as lâminas? Está aqui, o instrumentador mostra. Enfim, essa parceria para contar a mesa, isso é muito importante, né, para poder contar a mesa depois. O número de agulhas de sutura em cada pacote deve ser verificado pelo responsável pela contagem, quando o pacote é aberto. As agulhas devem estar condicionadas em um recipiente próprio ou esponjas apropriadas, né, que a gente já falou dessas esponjas. As agulhas não devem ser deixadas livres sobre a mesa nem em cuba metálica. Então, está aí. Contagem instrumental deve ser contado antes do início do procedimento e antes do encerramento da ferida, do fechamento da ferida. O número de instrumentos, né, em cada conjunto deve ser padronizado. Então, a gente tem que padronizar o básico maior, um básico, kit básico menor, kit de cirurgia ginecológica, de cirurgia abdominal, cirurgia pélvica, cirurgia torácica, enfim, tudo padronizado. Isso facilita muito a contagem e com a listagem. A gente, geralmente, no serviço, a gente tem a cartela, acho que a maioria dos serviços. Por fora do kit, uma cartela contendo o que tem dentro do kit. Então, a gente vai poder contar a partir dali, né, a partir da referência da cartela. E a cartela tem que estar muito bem feita, porque se tiver uma pinça faltando ali e na cartela não tiver registrado a sua falta, a gente vai ficar rodando, rodando através de uma pinça que não estava dentro do kit. A pinça não veio do CME, aquele kit veio faltando. Não é que a pinça foi esquecida dentro do paciente, foi no rampa e se perdeu. Por isso que a contagem, ela é muito importante. Assim que abre, abriu o kit, colocou na mesa, quantas pinças estão na mesa, quantas estão na mesa auxiliar, quantas estavam dentro do kit, pronto, está anotado e você segue daí. Os instrumentos com partes, componentes, devem ser contados individualmente, então tem que contar as pinças, não como uma unidade inteira. Ah, eu tenho um afastador, moeda eletrônica, afastador tal, enfim. A gente tem que contar as partes dos afastadores, né?
Os instrumentos devem ser inspecionados quanto à sua integridade, então a contagem, na hora que você está contando, você pega, vê se, ele, se o instrumental tem alguma, está manchado, se tem resíduo de matéria orgânica, se tem, enfim, qualquer coisa. Todas as peças de um instrumento partido ou desmontado devem ser contabilizadas. Se o instrumento cair no chão, saiu do campo, perdeu, contaminou, passou, foi passado para fora do campo, ele fica dentro da sala. Não tira para o CME, não tira para o expurgo, porque senão se perde na contagem, você não sabe mais. Nenhum instrumento deve ser retirado da sala de cirurgia até o final do processo. E o protocolo assistencial, então? A gente tem que colocar que antes da incisão, né, isso é um resuminho agora, tá certo? Já, a gente já está se caminhando para o fim. Então, em resumo, antes, para um protocolo de contagem cirúrgica, a gente tem que ter isso básico. Antes da incisão, os lixos da sala próxima à mesa vão ser esvaziados. Será o lixo. O responsável pela montagem da mesa vai informar a contagem dos instrumentais e compressas e tudo. Deve ser registrada todas as compressas e pérfuros cortantes oferecidos. Então, o circulante coloca quanto está oferecendo e o quem está instrumentando coloca, né, diz para o circulante quanto é que tinha. Durante a cirurgia, devem ser registradas todas as compressas e pérfuros cortantes adicionados oferecidos no campo. Todas as embalagens de itens contáveis devem permanecer em sala. Embalagem também, gente, não tira embalagem de sala. Você está na dúvida se abriu cinco pacotes de compressa, você abriu seis pacotes de compressa. Foram oito pacotes de gases ou foram nove pacotes de gases? Essa dúvida, a embalagem vai dizer para você, vai tirar a dúvida. Então, a embalagem fica separada também em sala. Se houver troca de qualquer integrante em rendição, o estágio da compressa, da contagem, desculpa, tem que ser repassado para continuar o processo. Os instrumentais utilizados e retirados do campo não podem sair de sala. Nem também durante a cirurgia, nada. Antes do fechamento da pele, a equipe da cirurgia, toda a equipe tem que revisar, ao final, o campo operatório. Revisar o campo operatório. Explorar a cavidade, né? Passa um soro ali, tira o excesso de resíduo, de sangue, passa a mão, olha, levanta, vai com foco, vira o foco, olha direito. Contar as compressas restantes em campo e na mesa e conferir as compressas que foram utilizadas e desprezadas fora do campo. O instrumentador, incluindo o residente, acadêmico, quem estiver instrumentando, deve recontar o número de instrumentais que contou no início, quando abriu a mesa, agora antes de fechar, conta de novo. E fazer a contagem de pérfuro cortante. O circulante deve informar se as contagens foram concordantes ou não. Tá? Se for discordante, a gente tem mais algumas ações, se forem discordantes. Em caso de contagens discordantes, o enfermeiro responsável pela sala tem que ser comunicado e deve estar presente na recontagem, na reconciliação, que a gente chama de reconciliação esse processo. Se continuar sem bater, contou de novo, olhou tudo, virou tudo, não bateu, deve ser revisado saco de lixo e hampers. Então, se você tirou primeiro os lixos de perto do campo, não bateu, os outros lixeiros atrás vão ser olhados. Os hampers vão ser olhados, tá? Então a gente vai contar o hamper também. Pode ter ido junto com roupa. Cuidado. Com permanece discrepante, tá? Lá a cirurgia está parada. Ou está começando, terminando uma anastomose, começando a fechar. Contou de novo. Permanece discrepante, raio-x do paciente dentro de sala. Todos esses eventos têm que ser registrados no sistema de notificação de eventos adversos que seu hospital utiliza. Tá? Lá na nossa rede EBSERH, a gente utiliza o Vigiosp, incluindo a recusa de contagem, isso é importantíssimo. Não pode, ninguém pode se negar a fazer contagem, ninguém. Nem cirurgião, residente, instrumentador, nem circulante. Ninguém, ninguém. É protocolo institucional. Não pode. Não pode dispensar contagem de jeito nenhum. Ninguém tem essa autonomia para isso. Então, não pode. Se alguém recusar, notificação. Tem que estar notificado. Toda vez que a contagem falhar, não acontecer ou for discordante, tem que ser notificado. Isso é um evento. É um evento adverso. Já é um near miss, né? Você, em relação à retenção de item, é um near miss, é um quase erro, né? Porque isso pode chegar. A gente viu lá aquela proporção que a cada 70 casos de contagem discrepante, um vai virar retenção de item. Então, é near miss para a retenção de itens cirúrgicos. Mas é um evento adverso, porque é uma quebra de protocolo.
Então, todas as vezes falhou, foi não realizada por qualquer motivo, ou foi discordante, mesmo quando haja reconciliação. Porque pode ser que depois de você muito virar, você achou a pista no campo, no campo. Mas a gente tem que saber, tem que estar registrado. Porque a unidade de gerenciamento de risco, quando vai estudar, a gente vai ver qual é o processo que falhou. Se foi junto com a roupa, é o que que está acontecendo? Os instrumentais indo junto com a roupa? O que que está acontecendo? Se a gente revisa e acha uma compressa no campo, no lixo fora do campo, por que que a pessoa está jogando compressa fora do campo, do lixeiro do campo? O que que está acontecendo? Então, para a gente saber o que é que está falhando, se não for registrado, a gente não tem como estudar isso, aprofundar isso, né? A gente agora, junto com a UGRA, na unidade de bloco cirúrgico, né, do HCFPE, a gente está fazendo um estudo de todos os eventos que foram registrados, estudando muito, revisando muito isso, né, para a gente saber em que momento que a gente falha. E se a gente não registra, não tem como a gente crescer, tá? Então, recusa tem que ser notificado, porque ninguém tem autonomia para recusar. Falha no processo, falha no processo. Tem que registrar contagem com reconciliação ou discrepância. Se você contou a primeira, bateu tudo certo, não precisa dizer nada. Tá? Que isso é a maioria, tem que ser a maioria das cirurgias. Mas toda vez que você precisou procurar, virado uma vez, para achar uma compressa, e a compressa estava fora do lugar esperado, tá? Às vezes o circulante diz que não bate. Insiste. Pesquisou, estava dentro do campo, olha, quase. E acho que é o mais próximo é quando, no final, a pessoa encontra dentro do campo. Então, olha se você não tivesse insistido. E isso é um quase erro, é uma quase retenção. Foi ó, a quase retenção. Para a retenção, né, você pode dizer assim, foi Deus. Né, para quem acredita em Deus, foi Deus. Porque se não fosse ali a presença do circulante, ou de alguém que revisou, ou do instrumentador que deu conta, enfim, isso pode acontecer, isso cega a gente, está entendendo? Cavidades profundas, pouca iluminação, cansaço, muito tempo em pé de cirurgia, fome, dá sangue, muito sangue, a compressa vermelha, cheia de sangue, lá no fim, foi entrando lá embaixo das hastes intestinais. Pouca luminosidade, para você saber que aquela. Ixi, Maria. Então, revisa, revisa, revisa. Não bateu, preste atenção, todo mundo revisa. E se achar ou não achar, o que acontecer, toda vez que tiver contato discrepante, notifica. Sempre notifica. Vou encerrar então esse curso. Olha aí que legal. Olha o profissional que vai participar dessa cirurgia aí. Então, ele pode ser até legal, né? Pode ser até divertido, mas coitado de quem está na mesa. Coitado de quem está na mesa. Por quê? É um profissional que você confia ele para a consecução de um protocolo, para a execução de um protocolo de sucesso e segurança. Você confia nele para seguir as regras, para estar atento a todos os passos. Não, tá? A gente não pode ser esse profissional nunca, nunca ter esse tipo de seriedade. A gente, para ter seriedade, a gente tem que prestar atenção mesmo, todos os passos, nunca pular nenhuma etapa, notificar tudo, registrar tudo, estar tá muito atento. Eu digo uma coisa muito séria aí, é uma mensagem para a enfermagem, mas serve para medicina, enfim, para quem estiver ouvindo, que eu digo muito que enfermagem é coisa séria para gente séria, tá? E gente séria não é gente sisuda, gente de pose, enfim. Gente que fala bonito, que estuda muito, enfim, né? Quando eu digo que enfermagem é coisa séria para gente séria, é porque a gente está lidando com coisa séria, lidando com a vida. Então, e gente séria é gente que leva a sério, leva a sério. É uma pessoa que entra numa sala, né? O cirurgião que fica calado porque se o circulante não falar, não conta. O circulante que fica calado porque se o cirurgião não pedir, também não conta. Todo mundo fica calado porque acha que diminui o trabalho e ninguém contou. Aí, no final, a primeira pergunta, e aí, contou? Ou então, o enfermeiro também nem pergunta, ninguém pergunta. Toda contagem que passa batido é um evento adverso que pode acontecer, você não sabe. Tá? Em anos de profissão, quantas compressas você deixou passar? Entendeu? E se fosse com você, se fosse com um parente, que é uma pergunta que a gente sempre se faz. Então, é isso. Né? Isso é levar a sério. Gente séria que leva a sério. Então, a gente tem que ser essa gente séria que leva a sério aí. Né, que faz o que gosta, que faz o que ama, que foi treinado para fazer e que leva a sério e que segue os protocolos aí. Então, até a próxima. A gente espera, junto com a UGA, junto com o NUTS, continuar a parceria e ter mais outros encontros, mais outros eventos, mais outros cursos aí. Né? Preste atenção, acompanhe a gente.
eduardo.tavares@ebce.gov.br. Reclamações, sugestões, comentários, elogios, o que você quiser, interagir com a gente. E, além disso, @prof.eduardogomes, meu Instagram, quem quiser seguir, né, dá uma moral, segue lá, compartilha mais conteúdo de enfermagem cirúrgica. Quem quiser participar com a gente e seguir aí, seja bem-vindo. Agradeço muito. No final do nosso curso tem um quiz avaliativo. Se você não fez o quiz avaliativo, faz o quiz, que ele vai te levar depois a liberação do seu certificado. E, no ambiente virtual, estuda mais. Eu deixei as referências para vocês, deixo o material para vocês. Estuda mais, aproveita, aprofunda mais aí, para você ver que isso não é uma opinião minha, não é um protocolo meu, não é uma ideia minha. Tá? A gente já trouxe várias referências aí, isso é mundialmente aceito, as evidências todas apontam para isso, e a gente tem que levar a sério. Então, vamos trabalhar e até a próxima!